Finalmente, pessoal, a suspensão que estava acontecendo aqui no meu canal, ela acabou. Era mais ou menos 32 dias que eu tinha que esperar para estar meio que solucionando tudo aqui. Para quem não percebeu, o canal não estava sendo postado vídeo todos os dias, porque a monetização não ia entregar os vídeos, então eu ia ficar um mês aqui sem fazer nada praticamente, não ia adiantar em nada. Então acabei que eu peguei esse tempo aí para estar focando meus cursos de inglês. E nesse meio tempo aqui, pessoal, acabou tendo obra aqui em casa, então eu fiquei mais ocupado ainda. Então não tinha como eu postar vídeo, eu postei, se não me engano, 3 vídeos só esse mês ou dois. Foi bem pouco mesmo, mas agora tudo vai voltar ao normal, pessoal. Pode ser que fique um pouco complicado de postar vídeo todos os dias, então eu vou começar devagar e depois eu vou aumentando a quantidade de vídeos aqui no mês. E é isso, pessoal. Fiz algumas partidas ontem aqui para estar mostrando para vocês. Logo mais eu vou tentar postar um vídeo comentando sobre essa season nova, porque teve uma pequena atualização aí de passo de batalha e tudo mais. Vai ter umas próximas atualizações, então eu tenho que comentar com vocês. Então, sendo isso daí, pessoal, aproveitem o vídeo, tamo junto e é nóis. Saiu. Vamos voltar pra aí, gente. Eu quase levei. Chegou do squad aqui. Gente. Eu tô chegando. 400 metros. Falta, tira pra direita. Pra esquerda também. Aqui é direita. Pra direita. Tô entrando, abrindo. Era um caixa? É. Tem uns carinha pra cá, velho. Acabou? Foi, agora todos os caras lá de cima.
dois meados aqui. Tem dois aqui, tem dois. Tem um lobo, tô direito. Tem. Ok, tem então um tiro aqui dentro. Tem cara aqui em cima? Não, ok. Ah, não é aqui pra direita? Pra cá. Tu ouviu ou ouviu? Oh, meu Deus. Meu Deus. Eu escutei pra cá. Aqui, eu tô aqui em cima. Tem três, hein? Que salve. Peraí que eu vou pegar balão de novo. Ai! Ficou aí que eu acho que eu espero lá. É bot, hein? Ah, é bot, cara. Agora foi. Tem aqui embaixo já, aqui embaixo. Quero tudo, tipo. Ô Jordan, se tiver jump pad aí, só ataca, velho. Deixa eu ver se eu tenho. Balão ali. Tomara que não seja a bot, hein? Não, acho que não. É um cripto. E o gancho. O moleque não tá esperando. Cara, tô num lugar incrível aqui. Ainda pra subir.
Pega pra encontrar de trofei. É, eu acho que o time dele vai estar lá perto do balão, velho. Aí, ó. Ativaram o balão. Ah, não. Ah, não. Ativaram mesmo. Calma. Vai acabar aqui.